A placa de bruxismo nunca deve ser mole. Ela deve ser rígida em 100% das vezes. A placa mole, apesar de mais confortável, ela lhe dá uma falsa sensação de proteção. Ela estimula ainda mais o seu bruxismo. Você vai continuar fazendo o apertamento e isso vai hipertrofiar toda a musculatura do seu masseter. É como se você estivesse fazendo uma musculação mesmo, que piora os seus sintomas. Já a placa rígida, ela funciona como uma barreira de proteção para os seus dentes. Além de proteger os seus dentes, ela ainda distribui melhor as forças mastigatórias e principalmente te protege nos movimentos de lateralidade, que são os movimentos que a gente faz inconscientemente e que muitas vezes levam às fraturas dentárias. E lembre-se, além de usar diariamente, é importante que a sua placa seja ajustada e monitorada frequentemente.